foram vários títulos e vitórias para as poderosas do futsal feminino aqui do Cianorte. A produção do programa Hora da Notícia acompanhou e trouxe várias reportagens e conteúdos especiais para os nossos telespectadores. Mesmo não ganhando o título de campeãs paranaenses, trouxeram para casa jogos universitários, macro-regional e disputas no Campeonato Paranaense e na Liga de Futsal Feminino. Nos estaduais, nós fomos campeões a jogos abertos regionais, macro-regionais. Chegamos à fase final, infelizmente não conseguimos o título, mas já é uma grande coisa chegar a uma fase final dos jogos abertos, né? Só os melhores conseguem chegar. Nos Jogos Universitários Paranaenses nós fomos campeões estaduais, foram acho que 6 ou 7 títulos, né, do estadual universitário. Infelizmente não conseguimos chegar mais longe na Série Ouro, mas vamos aí fazer um bom planejamento, já estamos fazendo um bom planejamento para 2024, ver se a gente consegue ter uma equipe competitiva para chegar a títulos nacionais e estaduais. Temos os nossos torcedores fiéis, né? Aqueles que a gente olha naquele ponto da arquibancada, todo jogo ele está ali, talvez seja uma crença deles também, eles sentam naquele lugar e a gente sente falta quando ele não vem, né? Mas a presença do torcedor, o apoio não só do torcedor, mas dos patrocinadores, aqueles que acreditam no nosso projeto, é muito importante. Nós não temos só o trabalho de rendimento, nós temos os trabalhos com as escolinhas nos bairros. Através do nosso projeto a gente tem mudado vidas, as meninas almejam a chegar na equipe adulta, então o nosso projeto ele é além das quatro linhas. E ontem, na noite de gala da Federação Paranaense de Futsal, a atleta Kathleen Caroline, camisa 11, aos 23 anos, recebeu o prêmio de melhor ala esquerda do Campeonato Paranaense Série Ouro 2023, no evento promovido pela Federação e parceiros. Faz 3 anos, joguei a base aqui primeiro, né? Joguei a base, depois fui pra fora, retornei aqui. Faz 3 anos que eu tô jogando um adulto pro Cianorte. Olha, foi um ano muito desafiador, né? Porém, teve muitas conquistas também. Foi gratificante, né? Pois a gente trabalhando muito para isso, a gente se dedica na quadra, ter essa recompensa, é muito... Não tem palavra para descrever essa felicidade. E os agradecimentos vão para quem? Primeiramente, vai a Deus, né? Por ter concluído mais uma temporada sem lesão e com essa conquista maravilhosa. Depois vem a minha família, né? Depois todo o time envolvido, todos os patrocinadores fazem parte desse manto. Guiadas pelo professor Cleberson Santana, comissão técnica e diretoria, é o feedback pelo esforço, dedicação e profissionalismo dessas atletas. Esse título importantíssimo, que é o reconhecimento, né, da nossa atleta Kathleen, que está há muitos anos no projeto. Ela começou novinha, acho que tinha 15 ou 16 anos aqui, e desde lá para cá vem crescendo, vem evoluindo e vem colhendo os frutos agora. Que já se preparam para a temporada de 2024.